E a Laurinha acaba de dar as caras oficialmente. Depois dos vazamentos por acidente, a equipe da Capcom resolve publicar o trailer oficial mostrando suas grandes técnicas de jiu-jitsu, além de suas belas curvas brasileiras. Laura possui um poder elétrico que, apesar de ser fraco e não ter um longo alcance, pode ser usado para distrair o oponente e depois desferir com agarrões e imobilizações. Além disso, ela também consegue reverter ataques a seu favor, imobilizando e descarregando uma carga elétrica em seu adversário. Ou seja, é uma brasileirinha e tanto, meu querido. Go!